do YouTube, beleza? Depois de mais um clássico, a gente fica como? De cabeça inchada, até porque a gente tem algumas coisas para conversar sobre o time de transição, sobre o jogo que ocorreu na tarde e noite dessa quarta-feira, sobre Cláudio Prates, sobre alguns jogadores que aí estão, e a gente vai conversar sobre eles agora. O Bahia entrou em campo com a obrigação de vencer porque tinha perdido o último clássico. E não só por isso, entrou com a obrigação de vencer porque estava mal na tabela e continua mal na tabela. Continuando mal na tabela, o time ele se jogou a uma postura um pouco mais ofensiva e resguardou-se com o meio de campo, com a estreia de Pablo, que veio do Vila Nova, que jogou de 10 e jogou bem, mas assim... É o sistema, velho. Três atacantes, fadado ao fracasso. Fadado ao fracasso. E você olha e você vê. E você vê três atacantes estéreis. Sem ninguém pra passar a bola. Sem ninguém pra armar. Sem uma tabela. O mais lúcido ou menos ruim era Daniel Penha. Que ainda assim jogou sumido, apagado e escondido. Gustavo... Vocês viram na abertura do vídeo que Gustavo protagonizou. Eu não tenho nem palavras para dizer o que eu sinto a respeito de Gustavo e como o Gustavo machucou literalmente os nossos corações com um futebol covarde, omisso. Sumiu em campo. Ah, veio de graça, não está jogando nada. Quando tem oportunidade, não faz por merecer essa oportunidade. Faz um jogo ridículo e faz com que o time seja prejudicado. O jogo foi nivelado por baixo, sim. O time do ex-rival matando as jogadas com falta. Guilherme Rende batendo até na mãe. Gabriel Bispo batendo até na mãe. Não estão errados, não. Estão certos. É a proposta. Quando você está recebendo um jogo mais propositivo do seu adversário, você tem que parar com falta. E eles fizeram isso. Fizeram bem. Rodrigo Chagas armou o time com jogadores que ele considera titulares. Fazendo algumas estreias, como o Walter, como o Roberto, como o outro cara lá, eu sei lá o nome dos caras que estavam jogando, do vice, não me interessa. Mas o time do ex-rival fez o papel que deveria ser feito, jogou para não perder o jogo. 0-0 no primeiro tempo, um primeiro tempo que no meio para o final deu trabalho para assistir, porque foi ruim. Ruim de ambas as equipes, ruim de posse de bola, ruim de toque, ruim de chute, sabe? Os caras não faziam uma tabela, uma aproximação, não tinha um envolvimento da equipe do Bahia para fazer as coisas da melhor maneira possível. E aí você fala assim, pô, o segundo tempo vai melhorar. O Bahia resolveu atacar mais e a melhor chance do jogo foi nos pés de Gustavo. Ele recebeu a bola enfiada, ele driblou o goleiro e ele perdeu o gol. Ele perdeu o que seria o gol do triunfo do jogo. Porque em um jogo onde você não tem muitas chances, qualquer chute é chute. Qualquer chance vira, ela oportuniza em algo dourado para brilhar, se consagrar. Gustavo achou que era melhor não se consagrar. Era melhor fazer da nossa vida, da nossa quarta-feira, da nossa quinta-feira, um caminhão carregado de desgraça. Mas tudo bem? Não, não tá tudo bem. O Bahia tá mal no Baiano, vai jogar com o Fluminense no próximo domingo, precisando vencer. O Fluminense feira mal na tabela. Mas agora, sem o Ronaldo, que é o cara que faz gol, com algumas nulidades no elenco, dessas nulidades a gente pode citar o próprio Gustavo, o Marcelo Rian, que só é Jesus na causa, né? Horroroso. Filipinho, eu coloquei tanta expectativa em Filipinho, a realidade é que Filipinho parece um jogador de várzea, ruim. Um jogador de várzea ruim, não um jogador de várzea bom, que tem muito cara na várzea que arrebenta jogando bola. Filipinho parece um jogador de várzea ruim. De novo, me encheram os olhos. Bruno Camilo, Ranieri, o próprio Daniel Penha, o Pablo, caralho, de meia, jogou de terno. Teve várias boas jogadas, cansou e foi substituído, bem como o Ranieri. Quem entrou no segundo tempo ao decorrer do jogo, pouco fez e pouco mostrou. O Bahia muito, muito aberto, assim, ó. Um cara no alto das pombas, o outro cara no alto do cabrito. Tudo longe, tudo distante. E Cláudio Prates acha que faz futebol dessa maneira. Desculpa, não faz.
Eu não quero nem trazer entrevista de práticas aqui, porque vai ser uma ode ao ódio. E eu não quero isso pra mim, nem pra vocês. Eu quero de vocês é aquele like, porque tá difícil. Tá difícil. Tá difícil sustentar um time de transição que traz pouca coisa pro time de profissionais. Talvez Ranieri, Ignacio e Gustavo Henrique, partidaças, né? Teixeira patinou em uma ou duas jogadas, uma ou duas saídas, fez um negócio meio estranho, eu achei esquisito. Uma saída de bola, mesmo que ele podia, a bola veio alta, ele em vez de pegar a bola, botar no prumo e sair tranquilo, deu um soco, o maluco do Vitória chutou a bola de primeira, a bola cobriu a moldura. E assim, sem desmerecer o ex-rival, mas já desmerecendo, o time principal perdeu para esse time que empatou com o time de transição. O time principal é mais feio do que o time de transição hoje. O time principal não quis jogar bola. O time de transição ainda tentou, se esforçou, lutou, batalhou, fez alguma coisa. O time profissional nada fez. É muito difícil você produzir um estilo de jogo proativo com tamanho distanciamento social. Alô, Bahia! O distanciamento social é para as pessoas normais. No futebol, joga curtinho, toca e sai, joga proativo, joga propositivo, propõe o jogo. Se você acha que seus jogadores têm mais qualidade que o adversário, proponha o jogo, adiante as linhas, marque em cima, insista em chutes de fora. O Bahia não fez isso. Uma falta com Bruno Camilo no primeiro tempo, devolvida por um chute de Guilherme Rendi também no primeiro tempo. O goleiro dele só fez duas defesas, uma delas no primeiro tempo a falta, outra delas no chute de Christian, que ele poderia ter batido cruzado. E um jogo, de novo, o Bahia fez um jogo muito abaixo do esperado. O empate para o Bahia foi horrível, para o ex-rival foi bom, porque só tem 3 jogos, ficou a 5 pontos, continua na frente do Bahia na tábua, vai fazer os seus jogos que restam ainda, e o Bahia vai penar para classificar. Em entrevista no meio do jogo, o presidente Guilherme Bellintani, ele informou a Marinho Júnior que vai fazer uma limpa no elenco do Bahia. Deus ouça. Que vai embora Gustavo, que vai embora Juninho, que vai embora outros caras que não agregam zorra nenhuma ao elenco profissional, e que ele consiga se mexer no mercado para trazer caras melhores, como o Luiz Otávio, que ainda está na novela, como o Messias, que apareceu o nome dele esses dias na rede social, como Oscar Ruiz, como alguns outros nomes do futebol sul-americano, porque o Bahia precisa de jogador. O Bahia não pode dar à sua torcida o sentimento de ódio e o sentimento de querer desistir do Bahia. Eu nunca vou abandonar o Bahia, mas o Bahia está fazendo uma força retada para que isso aconteça. Eu espero que você tenha deixado seu like, curtido o vídeo. A gente se vê à noite com mais um vídeo. E um bora Bahia!